Eu entendo a dificuldade que você está passando, porque realmente o ronco incomoda as pessoas que estão no lado dormindo. Mas vamos entender que o ronco é um alarme que está te alertando para o fato que o seu marido está respirando com dificuldade e que a qualquer momento ele pode parar de respirar entrando no quadro de apneia. Então eu recomendo que você trate, busque o tratamento com um profissional especializado aí na sua cidade, na sua região, que vai beneficiar tanto a respiração do seu marido quanto ao seu próprio sono, que você não vai ter mais esse desconforto. Então, quer conhecer um pouco mais sobre os tratamentos do ronco e a apneia do sono? Visita o meu site drpaulocoelho.com.br. Então, um grande abraço e te vejo lá.